Bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um Talk to Biz, a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. O meu nome é Bruno Garcia, sou professor e profissional na área de marketing e business, e aqui você já sabe, toda semana a gente traz um tema novo a respeito do mundo dos negócios, mas também a gente faz comentários sobre notícias e acontecimentos que podem ter um impacto na sua empresa, no seu planejamento estratégico ou na sua carreira. Lembrando sempre que esse podcast está lá disponível em talktobiz.com ou talktobiz.com.br, são os nossos endereços virtuais. É claro que você encontra o Talk to Biz nas principais plataformas de podcast da atualidade, estamos em todas elas. Basta buscar por Talk, o número 2 e Biz, que vai nos encontrar, ou ainda no YouTube. Além de todo o material do nosso conteúdo em áudio, tem também conteúdo exclusivo em vídeo. Vale a pena dar uma olhada no que a gente disponibiliza por lá. E hoje nós voltamos a falar sobre as competências essenciais de uma organização, pegando o gancho do Talk to Biz número 207. Quem não ouviu, vale a pena voltar um pouquinho no feed para ouvir esse episódio, onde nós falamos sobre as competências essenciais, que são o quê? É um conjunto de conhecimentos, expertises, capacidades de geração de valor que cada empresa possui. Recordando um pouco mais esse conceito, as competências essenciais não são necessariamente ferramentas, tecnologias, patentes ou mesmo capital humano que a empresa possui, ou ainda sua capacidade comercial, logística, capacidade produtiva. Quando a gente fala de competências essenciais, na verdade a gente está falando daquilo que a organização é capaz de gerar a partir da conjunção de todos esses fatores. Por isso que eu coloquei no episódio 207 que as competências essenciais são um reflexo da interseção entre todas essas dimensões. E no final das contas, o que fica para o mercado e o que fica para o consumidor é o que a empresa é capaz de entregar de fato, de forma mais ágil e com maior valor agregado que os demais. E eu falei também nesse episódio, o 207, que uma das chaves para a competitividade de uma empresa e para sua capacidade de inovação está justamente no quanto ela conhece, entende e consegue trabalhar no sentido ali de desenvolver essas competências essenciais. É importante lembrar também que as competências essenciais não são necessariamente aquilo que o produto entrega, porque tem essa confusão, né? Por isso que muitas vezes o foco nos aspectos técnicos e puramente funcionais para o desenvolvimento de uma oferta pode ser um erro, porque pode representar um tipo de miopia de marketing. Reparem que, na verdade, a empresa pode estar focando em uma determinada entrega sem saber exatamente o que é que dá sustentação àquela entrega, ou seja, quais são as competências essenciais para o sucesso daquele negócio. É claro que as características e entregas que um produto é capaz de gerar, um produto ou um serviço, né? Eu falo produto aqui, mas num sentido amplo, produto barra serviços, são pontos importantes e que devem ser trabalhados no dia a dia da organização. Mas a construção das propostas de valor diferenciadas e o desenvolvimento de inovação que realmente proporcione um salto competitivo de uma empresa em relação aos outros competidores, esses dependem que eu entenda a natureza dessas competências essenciais. Do contrário, eu vou estar sempre brigando pelas sobras e pelas bordas de um mercado, nunca pelos seus espaços mais valiosos, seus espaços mais pujantes. E é por isso mesmo que a gente enfatizou que as competências essenciais não podem ficar limitadas aos produtos. Também vale a recordação de que entender as competências essenciais permite que você entenda melhor a perspectiva do público, inclusive. O que que leva de fato um cliente a comprar determinado produto? Que tipo de entrega ele busca e que tipo de valor ele percebe naquela transação? Essas são respostas que muitas vezes estão além das dimensões externas de um produto ou de um serviço. E aí elas podem estar diretamente atreladas a essas competências que uma empresa, que uma determinada organização possui e no valor que essas competências ali geram no dia a dia do funcionamento, da operação dessa empresa. E também, para além dos tópicos que a gente trouxe no episódio 207, tem uma questão que é super importante, mas que acabou sendo deixada de lado,
que tem relação com o branding, com a estratégia de construção de marca de cada uma dessas organizações. No desenvolvimento das competências de uma empresa e no esforço para trazer novas ofertas para um mercado, o quanto a gente fica limitado ou o contrário, o quanto somos impulsionados pela chamada elasticidade da marca. Porque quando a gente começa a orientar a nossa estratégia pelas competências e não pelo produto em si, automaticamente a empresa começa a pensar fora dos limites das categorias de produto. Ela, por óbvio, vai começar a se enxergar em outros segmentos, em outras categorias onde antes ela não atuava. E aí a coisa passa a depender desse conceito que é a elasticidade da marca. Primeiro, vamos entender o conceito de elasticidade. Uma marca nada mais é que um conjunto de associações diretas e indiretas que foi constituído ali entre a empresa, um produto ou serviço e a sociedade de maneira geral. Quando a gente fala de uma marca, essa marca tem maior ou menor valor percebido de acordo com esse conjunto de associações que foi estabelecido ao longo do tempo. Se ele é mais positivo, se ele é mais neutro, se ele é negativo, quais são os elementos que ficam em primeiro plano nesse conjunto de associações com o consumidor e por aí vai. Pensar na elasticidade da marca significa olhar para essas associações construídas para entender até que ponto uma marca consegue ir, para quais categorias ou segmentos de atuação ela consegue se colocar sem que isso gere qualquer tipo de estranhamento com as associações já constituídas com o público. E aí, obviamente, eu pensar no conceito da elasticidade de uma marca me traz possibilidades de impulsionamento, porque eu começo a perceber que a minha marca tem associações, tem uma riqueza simbólica suficiente para que ela seja bem aceita e bem compreendida em N outras categorias de produto, mas por outro lado também me gera uma série de limitações, porque aí eu vou começar a perceber que determinados setores, determinadas categorias ou determinadas associações não vão casar muito bem com o legado que essa empresa já construiu ao longo do tempo. Pensa, por exemplo, na Brastemp. Você imagina a Brastemp desenvolvendo uma linha de Smart TVs? Ou você pensa na Sensodyne desenvolvendo sua linha de margarina? Ou ainda você pode imaginar a Honda desenvolvendo um forno de micro-ondas? Ou de repente a Apple desenvolvendo um carro elétrico? Todos esses exemplos para você parecem esquisitos ou não soam tão bem? Bom, nem todos, né? Vamos olhar um por um. Olhando pela ótica das competências essenciais, Brastemp poderia se posicionar como uma empresa que oferece soluções práticas e de maior tecnologia e conforto para o lar, o que fugiria das opções puramente ligadas à linha branca, que ela faz muito bem hoje, e isso daria espaço para entrar na sala das famílias, ao mesmo tempo em que ela continua dominando a cozinha. Sensodyne poderia ampliar sua competência como ligada à oferta de soluções que ajudam o público a cuidar dos seus dentes, em específico dentes sensíveis. Logo, isso poderia abranger itens de alimentação que já são pensados e formatados para beneficiar esse tipo de público. Honda é uma empresa referência em engenharia. Logo, ela poderia muito bem ampliar seu escopo de atuação para outras categorias de produto que dependam de precisão, de alta qualidade na fabricação e por aí vai. Talvez o único exemplo que não tenha causado tanta estranheza seja o da Apple. E aí a gente tem que olhar para o posicionamento da marca, que há muito tempo deixou de ser uma marca específica da área da computação e hoje pensa muito mais em soluções de tecnologia e design para ajudar a vida das pessoas em diferentes aspectos, e também porque esse papo do carro da Apple já circulou aí durante muito tempo, inclusive recentemente foi cancelado o projeto Titan, que a gente noticiou, falamos sobre isso aqui no canal. Mas em todos os demais casos, mesmo que eu trabalhe tendo em vista as competências essenciais e até consiga justificar com isso os novos lançamentos, que vocês vejam aí que eu tentei fazer essa defesa, o problema da elasticidade da marca persiste. E talvez mesmo para a Apple, né? Quem sabe se o projeto Titan fosse à frente, quais as dificuldades que ela teria para ultrapassar ali a barreira dos seus fãs, da sua base leal ali de brand advocates. Certamente um público mais tradicional teria uma resistência inicial em comprar um veículo com a marca Apple.
E essa não é uma questão apenas interna, tá? Do ponto de vista da estrutura de fabricação, capacidade de entrega, capacidade logística, ou tudo referente ali ao quanto uma empresa é capaz de entregar de fato uma proposta de valor. É até mais relevante que esse problema seja entendido pela perspectiva externa. O quanto o público entende e aceita essas novas conexões que a marca está propondo. Se uma nova proposta de valor rompe com a elasticidade de uma marca, o público vai ter estranhamento. E se ele tem estranhamento, isso naturalmente o afasta da nova oferta, ou seja, a gente está trabalhando aqui com uma espécie de anti-marketing, um marketing ao contrário, porque ao invés de tornar a oferta mais confortável e agradável e facilitar essa aproximação com o consumidor, a gente está fazendo o inverso, a gente está criando uma oferta que gera estranheza e isso, por tabela, vai gerar o afastamento desse consumidor. Vamos olhar para um outro exemplo que eu acho que eu já até citei por aqui em outros momentos. O McDonald's já teve pizza em algum momento da sua história lá no mercado norte-americano. Claro que fazer uma boa pizza estava dentro ou está dentro das suas competências essenciais, da mesma forma que fazer um bom hambúrguer. Mas ainda assim, essa nova linha esbarrou na elasticidade da marca e no posicionamento que o McDonald's construiu ao longo de décadas que ele tem de vida. Por isso, a elasticidade também vai esbarrar na questão do legado que a marca deixa. Tudo que ela construiu de repertório simbólico e de referências ao longo do tempo e como isso se consolidou junto ao público pode, ao mesmo tempo, ser um fator impulsionador, quer dizer, de repente isso vai facilitar que a marca adentre em novos segmentos, mas também pode ser um baita limitador para novas ideias e novos negócios se essas ideias e novos negócios não se encaixarem muito bem com o legado, com a arquitetura de símbolos e de significados que essa empresa construiu ao longo do tempo. As competências essenciais podem, ao mesmo tempo, permitir que uma marca de farinha entre no mercado de massas semi-prontas com uma aceitação já bem estabelecida junto ao público, mas também elas vão dificultar que uma marca de produtos de limpeza, por exemplo, entre no segmento de cosmético. Por mais que a empresa possua tudo ali que é necessário para desenvolver tanto uma linha de produtos quanto a outra linha de produtos na área cosmética, para o público vai soar muito estranho que a mesma marca atue em ambas as frentes. As propostas de valor podem se confundir e isso naturalmente vai afastar o consumidor. Bruno, podem ter exceções a isso? Podem ter exceções. Por exemplo, a elasticidade de uma marca pode ser trabalhada com uma certa flexibilidade quando a gente pensa em estratégias de co-branding, que hoje a galera chama de collab, entre marcas. Na semana passada, por exemplo, saiu o anúncio de uma linha comemorativa entre Risqué e a PepsiCo, com uma collab da marca de esmalte para unha com o snack Doritos. Nesse tipo de parceria, totalmente inusitada, tenta-se combinar atributos que sejam fortes em uma marca com os atributos mais relevantes da outra marca. A estranheza, nesse caso, é usada até para chamar atenção e criar ofertas inusitadas. Esse tipo de ação até pode ser arriscada, mas com um risco muito calculado, porque esses collabs quase sempre são edições limitadas, comemorativas ou algo do gênero. Ou seja, não é nada feito para durar ou para dar sustentação verdadeira a um negócio. Eu já gravei episódios sobre co-brand aqui no canal e de repente até gravo um novo pegando alguns exemplos recentes que saíram, em especial essa linha de esmalte aí, a base de Doritos, que é bastante inusitada. Mas quando eu falo de um novo negócio, algo que eu queira que tenha tração e que dê sustentação financeira, aí eu não posso pensar pela ótica do estranhamento, que pode ser um ponto positivo quando eu falo de um co-branding, por exemplo. E aí tudo vai depender de como essa marca foi construída. Se essa marca foi construída ao longo do tempo, enfatizando, focando mais em dimensões técnicas e funcionais, eu acho que eu tenho uma dificuldade natural, essa marca acaba se tornando mais rígida, porque ela está associada a produto ou está associada a determinadas qualidades técnicas. E aí fica mais difícil que ela faça essa migração, mesmo que eu tenha as competências essenciais, mas que ela faça essa migração para outros setores. Quando essa marca é construída mais olhando para aspectos subjetivos e emocionais, aí a coisa pode ficar um pouco mais fácil, porque esses aspectos subjetivos e emocionais
podem ser levados para outras dimensões, para outros setores, para outras categorias e tipos de produtos ou serviços, sem que haja um estranhamento do público, porque embora eu esteja falando de outras funcionalidades e possivelmente de outros aspectos técnicos, a narrativa da marca em si não muda. E aí essa marca tem uma elasticidade que é maior, da margem para que as estratégias sejam até mais ousadas. De uma forma ou de outra, se estamos pensando em estratégias para gerar inovação e para garantir competitividade futura, pensar pela perspectiva das competências essenciais é um excelente caminho. Por outro lado, eu jamais devo deixar de lado as questões de branding, o legado que a marca já construiu e esse conceito que é tão importante, mas que às vezes a galera esquece, que é a parte da elasticidade de uma marca. Se isso não for levado em consideração, eu acabo tendo o risco de cair no mesmo problema de miopia de marketing que a empresa que está focada unicamente em produto. Porque de repente eu vou achar que a minha marca tem um potencial muito maior e uma capacidade de ocupar espaços muito maior do que ela tem na prática. E aí com isso eu acabo trazendo essa marca para uma atuação em setores que estão muito distantes dos links e das associações que ela construiu ao longo do tempo. E isso, é claro, vai gerar algum tipo de estranhamento para o consumidor. Então acaba não sendo uma boa opção. Mas Bruno, então qual é a saída? É pensar pela perspectiva das competências essenciais, mas ao mesmo tempo eu tenho que estar olhando para as limitações que a marca me oferece, as limitações que a empresa criou para si própria. Por isso a gente fala muito, quando eu trago aqui para os episódios tópicos ligados à estratégia de branding, eu falo sempre da perspectiva de branding tradicional e a perspectiva de branding atual, que é muito mais focada em narrativas, na construção de significados, de propósito e não apenas batendo em aspectos funcionais e técnicos. Porque se eu passei a vida inteira batendo em aspectos funcionais e técnicos, quando eu vier para algo que fuja a esses aspectos, é claro que o público, o mercado como um todo, vai estranhar. E aí é muito difícil, por mais racional que o consumidor seja, por mais que ele entenda que a empresa tem duas fábricas, que uma está focada num tipo de produto e a outra fábrica está focada no outro tipo de produto, instintivamente ele vai associar mais uma marca a determinada categoria do que a outra. Então, naquela categoria onde a associação não é tão forte, é óbvio que a empresa vai estar em desvantagem. Aí, nesse caso, nem é adequado, nem é recomendável que se use a mesma marca, mas que se trabalhe uma nova marca para uma nova categoria de produto. Aí eu não estou falando em extensão de marca, eu estou falando de fato de criar uma nova marca para atuar naquela categoria específica. De qualquer forma, para pensar em inovação e para pensar em construção de vantagens competitivas sustentáveis, não tem jeito. A base é que a empresa entenda as suas competências essenciais. Agora, é importante, por isso eu quis gravar esse episódio, que é uma continuação lá do episódio 207, é importante que eu não perca de vista que eu preciso estar dentro do meu ecossistema da marca, o meu ecossistema de branding. Aquilo que eu criei, aquilo que eu já consolidei, aquilo que o público aceita, tanto de positivo quanto de negativo, porque também tem isso, né? Tem os aspectos negativos ligados a uma determinada marca e que precisam ser trabalhados ou corrigidos ou minimamente desenvolvidos ali para que aquilo perca um pouco do peso que tem. Mas tudo isso tem que ser levado em consideração, do contrário, eu vou estar repetindo o mesmo erro do camarada que foca único e exclusivamente em produto e pensa que com isso vai conseguir gerar sempre, vai conseguir com isso redimensionar as fronteiras de um mercado, porque não vai. Ele vai continuar sempre comendo pelas beiradas e quase sempre comendo os restos, as migalhas que as outras empresas que são capazes de desenvolver a partir das suas competências essenciais, inovação e propostas de valor verdadeiramente diferenciadas. Como eu disse para vocês, a gente vai voltar mais nesse tema de inovação, de vantagem competitiva ao longo desse segundo semestre. Continue aguardando que vem mais coisa por aí.
Muito bem, senhores, esse foi o nosso Talk to Biz de hoje. O meu nome é Bruno Garcia, você me encontra nas principais plataformas sociais. Bruno Garcia no LinkedIn e Bruno_TalkToBiz no Instagram e também no Threads. O nosso programa está disponível nas principais casas do ramo. Estamos em todas as principais plataformas de podcast da atualidade e também no YouTube. Basta você buscar por Talk, o número 2 e Biz, que vai nos encontrar. E é claro que você pode ir direto na fonte nos nossos endereços virtuais, talktobiz.com ou talktobiz.com.br. O site ainda está em manutenção, mas em breve teremos um site novo com todos os links ali e tudo funcionando perfeitamente. Por fim, deixo aquele meu pedido: se você acompanha o nosso trabalho, gosta do conteúdo que é produzido por aqui, ele agrega valor ao seu dia a dia profissional, aos seus estudos ou à sua tomada de decisão, compartilhe, indique para os seus amigos, vamos atuar nessa corrente do bem, levando bom conteúdo, conhecimento qualificado sobre estratégia, gestão, marketing e inovação ao número cada vez maior de pessoas. É isso, meus amigos, hoje ficamos por aqui, nos vemos na semana que vem, um abraço a todos, até lá!